Anteriormente em Marotos Uma História. Eu não vou na festa de Halloween. Não vai numa das melhores coisas que acontecem em Hogwarts. Melhores coisas para vocês fazerem suas famosas pegadinhas, né? O que, que você fez com o coitado Snape? Ah, eu dei o jeito dele também. Vocês deviam ter visto a cara dele. Vocês tinham que ter visto a cara de todo mundo. E a cara da linha de como é que tá, hein? Pessoa de meia altura. Teremos o senhor Tiago Potter como chefe dos monitores. Vai ser um prazer trabalhar com você, Lily Evans. Me poupe, Tiago! Eu acho que eu não sou nem um ser humano pra você. Eu acho que eu sou uma espécie de troféu pra você, né? Que você quer conquistar pra ficar mostrando pros seus amiguinhos. Lily! O quê? Desculpa. Tiago, você não é o pior. O Remo sempre me fala como você ajuda ele. O que você faz pra ajudar o Sirius. Você tá disposto a lutar pela ordem. Eu sei que você se acha muito esperto, não é isso? Descolado. Eu só acho que você pode ser muito mais do que isso, Tiago. Vocês têm sorte de que, por algum motivo, o lobo parece gostar de você. Você tem que se aceitar. Essa fera, ela faz parte de você e você tem que aprender, aprender a conviver com ela. Já ouvi esse discurso. Mas isso não muda o fato de que eu sou um monstro. Nós somos irmãos. Nada mudou. Você tá errado. Tudo mudou. Qual é o seu time? Eu quero entrar. Eu, professor Alvo Dumbledore, por meio desse documento, autorizo a aluna Alice Pirret e o aluno Frank Longbottom ministrarem a convocação e treinamento básico para alunos apenas do sétimo ano que queiram se juntar à Ordem da Fênix. As poucas vezes que a senhorita saiu com a gente, se divertiu muito. E o que você está precisando agora é de diversão. Eu perdi? A Lily vai andar com a gente agora. Presta atenção. Lily, você já tá com a gente há um mês, então responde aí. Quem de nós é o melhor? Calma, mas o melhor o quê? É, isso depende muito. É, você quer dizer o melhor com as mulheres? Sirius. Ou o mais descolado? Sirius. E quem é o melhor em levantar a moral do Sirius? Tiago. Tá legal, então quem é o melhor em ficar longe de problemas? Fala sério, esse tem que ser eu. Oh, calma aí, não tão rápido. É, você adora bancar o monitor. Eu fui monitor. Quer dizer, você adora bancar o inocente certinho que só se mete em furada por nossa causa. Ué, não é isso que acontece? Pergunta a vocês, meus caros. Quem foi que desafiou o professor Binns no meio da aula e chamou o seu método de entediante e antiquado? Pera, isso é sério? Não, mas vamos lá. É. O Binns quem é um foi professor... que achou uma ótima ideia também soltar fogos de artifício no Corujal no aniversário do Dumbledore Lily? Remo! Tá, aquelas pobres corujas... Mas era aniversário deles. Admite, Remo, admite. Você adora quebrar regras também. E na verdade, senhor bom moço, é o senhor que dá a maioria das ideias pra tudo que a gente faz. Só que você tira o seu corpo no final pra não se meter em crente. É verdade. Vamos lá, vamos lá. Admite. Vamos lá. Regras idiotas, Thiago. Só regrinhas idiotas. Eu nunca tentei nada tão estúpido quanto... tentar subir as escadas do dormitório feminino. Pera. Quê? Estamos trabalhando nisso já há muito tempo. Quer dizer, o Sirius trabalha nisso já há muito tempo. Tá, né, Sirius? Não, eu fui convidado a subir ao dormitório feminino. E aí, como um gesto de amizade, eu tentei levar o nosso amigo Pedro Pettigrew junto, né? Porque só assim que ele ia conseguir conhecer o habitat feminino, né? E vamos ser sinceros, o corredor também é muito pequeno pra você poder... Pede. Tá aí. Que isso? Tá aí, o Pedro sim. Se tem uma pessoa aqui que só se mete em confusão por nossa causa, esse alguém... É o Pedro. Concordo. Né?
Também concordo. Um brinde ao nosso amigo Pedro Pettigrew. O mais sonso e inocente de nós. Então, quer dizer que eu sou o único aqui que presta. Calma. Ele disse que você é inocente, não que você presta. Tá bom, Lily, eu vou reformular a pergunta. Quem de nós é o seu favorito? Entendi. Você não vai falar? Deu sono. A gente tem o... Aquele... É, no... É. Negócio, gente. Vamos falando. Vamos lá. Vamos. Negócio. A gente tem que ir pro negócio. Não, dormindo, mas eu não tô com sono. Pedro, vamos lá. A gente tem que dormir e o negócio. A gente tem que fazer. Vamos lá. Tchau, gente. Tchau. Boa noite, Thiago. Boa noite. Boa noite. 3 idiotas. 4 idiotas. Admite, Lily, você adora sair com a gente. E eu não sou tão ruim assim, vai. Melhor do que eu esperava. É melhor a gente dormir também. Tem transfiguração amanhã cedo. Claro, é transfiguração. É. Eu... Depois eu tenho que parar. Isso. É. Bom. Bom. Boa noite. Boa noite. Nossa, eu sujei tudo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Brincadeira isso, né? Boa noite, Thiago. Essa suando nesse frio. A lareira da Grifinória tá... Sai, vai embora. Eu falei. A gente parou onde mesmo? Boa noite, Thiago. Boa noite. Thank you.
famoso auror Alastor Moody parece ter agido sob as ordens do ainda mais famoso diretor Alvo Dumbledore, que há tempos vem se mostrando contrário às decisões do ministro da magia, Harry Dimension, e evidentemente agindo pelas suas costas. Felizmente, nada foi encontrado que possa depor contra a inocência dos ilustres Malfoy, ao contrário das famílias Carroll e Rosier, que segundo boatos, passaram por complicações nas mãos impetuosas de Barty Crouch, o que apenas levanta a questão: o que mais o ministério tem escondido de nós? E não surpreenderia ninguém caso Dumbledore estivesse, de fato, organizando uma iniciativa particular para combater aquele que não deve ser nomeado. Podemos apenas especular sobre os planos do diretor contra o próprio Ministério da Magia e resta-nos a dúvida. O que poderia Dumbledore projetar na cabeça dos nossos jovens e inocentes bruxos? Que absurdo! Quem escreveria uma coisa dessa? Skeeter. Isso da Rita Skeeter? Então tá explicado, é fofoca. Fofoca ou não, ela é a única jornalista. Jornalista. A única com coragem suficiente de desafiar a censura do Ministério e escrever artigos mais ousados sobre os Comensais da Morte. Censura? É que a posição oficial do Ministério é de que não existe guerra. Os Comensais são um grupo radical que causa acidentes isolados. A troco de quê? Evitar pânico geral, proteger a imagem do ministro, poupar nome de famílias bruxas importantes. Isso. Por que vocês acham que o Profeta de Era acabou de contratar a Rita Skeeter? O quê? Agora ela é uma jornalista sem aspas. Eu acho que eles fizeram isso tentando silenciar ela. Mas eles não vão conseguir. Calma, calma, Alice. Desculpa, mas isso não faz o menor sentido. Semana passada mesmo, eu li uma matéria no Profeta Diário que falava de um ataque de comensais em Londres. É que também eles não podem deixar de publicar nenhum tipo de matéria em relação a isso. Porque senão ia ser muito suspeita. Mas você pode ter certeza. Se eles estivessem noticiando todas as prisões, ia ter o nome de você, sabe quem, em cada manchete. Que tempos sombrios esses. O Semanário das Bruxas se tornou nossa fonte de informação alternativa. Pode até ser. Mas artigos como esse atrapalham mais do que ajudam a gente, não? Parece que não. O Dumbledore nunca foi tão popular entre o mundo bruxo. É lógico. Quem que eles acham que estão enganando? As pessoas estão revoltadas, não se sentem mais seguras. Não confiam mais em ninguém. Eu tenho certeza que Dumbledore tá ganhando cada vez mais aliados. Ah, sim. Nesse sentido, a publicidade é ótima. Mas fica mais difícil pra gente tentar manter o sigilo da operação. É por isso que é muito importante, quando algum estudante vier perguntar alguma coisa sobre o projeto, vocês não falem nada. Pode confiar na gente. Eu dou a minha palavra, professor. Não fui eu. Infelizmente, a sua palavra não quer dizer muita coisa, senhor Black. O Sirius... Ele está levando uma bronca nesse exato momento sendo disciplinado. Pela McGonagall. Mas eu posso garantir que ele é bastante confiável, tá? Perfeito. Eu tenho que ir. Até você, Lily. Eu já vou, pessoal. Manda um oi pro Frank por mim. Tá bem. Tchau, tchau. Isso é tudo, Sr. Black. Então, secretário, qual é o próximo compromisso da minha agenda? E você não foi pego? Não. A Minerva não tinha provas, então teve que me liberar. Eu não entendo. Como é que você conseguiu entrar na cabana do Hagrid e roubou todos aqueles animais sem deixar rastro? Exatamente, cara. São explosivinhos. Como é que você tirou explosivinhos da casa do Hagrid? Muito simples. Não fui eu. Tá bom, conta outra, Siri. Por que que eu ia querer entrar? Não dá, não sei como é que sua cabeça funciona. Mas também não dá pra culpar a Minerva, vai. Todo mundo aqui sabe que você adora os bichos do Hagrid. Pensando bem, teria sido muito fácil entrar lá. Vocês se dão super bem. Não. Não, não, não. Qualquer um que toma uma cerveja com o Hagrid se dá bem com ele. Eu já falei que não fui eu que fiz. Ai, perdão. Perdão. Marlene McKinnon, sexto ano. Desculpa o mau jeito. Prazer. Sirius Black. Eu sei quem você é. É um prazer. Potter, Evans, Lupin. Ah, oi, Pedro. Oi, Helene. Vocês dois se conhecem? Sim, sim. Já faz um tempinho, né? Bom, eu tenho que ir. A propósito, eu lamento muito que você tenha levado a culpa pelo incidente com os explosivinhos. Não pensa que eu armei pra você nem nada do tipo, tá? Eu só não tinha imaginado que eles iam suspeitar logo de você. Enfim, eu tenho mesmo que ir. Tchau. Tchau, Lê. Olha, eu até que gostei dela. Quem é ela? Marlene McKinnon? Ela é uma
graça, mas é cheia de problemas. Como é que você não conhece ela? É, ela narra os jogos de quadribol de vez em quando. Ah, e o Pedro é super amigo dela. Você o quê? Eu sou amigo dela. Uma vez, ela me tirou de uma confusão. Vocês me botaram com o Filt. E aí ela inventou uma desculpa pra ele. Ela é super legal. E nunca passou na sua cabecinha de ratazana apresentá-la pra mim, não? É que eu... Eu sabia que você não tinha a menor chance, almofadinhas. Olha só, se você é tão focado no seu umbigo pra não reparar numa garota da sua própria casa, não é culpa do Pedro. E além do mais, ele tem razão. Você não tem a menor chance. Isso é o que nós vamos ver, Evans. Raymond. Mapa? Mapa, Raymond. Mapa? Você sabe de mapa? Então... Aposto 3 galeões no Ciro. Apostado. Olha, Thiago, eu acho que dessa vez você vai perder essa aposta, hein? Aposto 1 galeão na Marlene. Será que você pode me explicar o porquê que eu não te conheci ainda? Você não tava se escondendo de mim, não, você tava? Não, claro que não. Vai ver, você nunca reparou em mim, sei lá. Seria impossível não reparar em você. O que você tá fazendo aí, afinal? Ah, eu armei uma pro Filt. E ele tá na minha mira desde que vi ele brigando com os elfos domésticos outra noite. Você tava passeando por aí à noite? Sim, eu... faço muito isso. Você devia experimentar. Então, qual é o plano? Tá vendo isso aqui? Tá cheio de baba de dragão verde galês. Eu visito o Hagrid bastante. Ele me dá chá e me fala muito sobre dragões. O verde galês, por exemplo, tem a baba mais fedorenta do mundo. Entendi. Então eu acho que eu posso te ajudar. Porque eu tenho como dizer exatamente o momento que ele vai passar por aqui. Ah, relaxa, eu já sei o momento exato. Eu estudei a rotina dele por 2 semanas. Ele vem toda manhã, do grande salão até aqui, exatamente às 11 horas. E por que a pressa, então? Por causa disso. Segue minha deixa. Quê? Segue minha deixa. Sirius! Isso é muita baba de dragão! É pra algum projeto? É pra aula de poções. Você sabia, Marlene, que essa é a baba mais pedida do mundo? Irado! Não, então cuidado, não deixa assim tão perto da borda, né? A gente não quer que caia na cabeça de ninguém. É, especialmente o Filt. É, especialmente do Filt. Ai! Pirraça, você me assustou! Assustei, é? Pois bem feito. E é melhor vocês saírem daqui, senão eu vou fazer pior. Tá certo, Pirraça, mas ó, cuidado com essa baba de dragão, viu? É, não é só porque o Barão Sangrento saiu de férias que você faz o que você quiser. Interessante. Agora sai daqui! Ai, eu sou ótimo. Que porcaria é essa? Pirraça! Ai, que cantiga! Pirraça! Eu te pego! Nós formamos uma ótima dupla. Mentes brilhantes pensam parecido. É, você tá certo. Então que tal a minha mente brilhante levar a sua mente brilhante pra tomar um sorvete em Hogsmeade qualquer dia? Eu conheço não, obrigada. O nome de mel. Não? Sim. Sim, você disse sim, não. Então... Não, não, mas isso não, olha só, existe um motivo pra você nunca ter me notado, tá? Eu faço todas essas coisas, mas diferente de vocês, eu nunca sou pega. Eu não posso me dar esse luxo. Se eu começar a andar com você, minha reputação já era. Eu ia virar um alvo fácil. Não me leva mal. O que eu tô querendo dizer é que ia ser incrível armar uma pegadinha com você. Ia ser que nem estudar dragões com o Newt Scamander. É.
já percebi que você se amarra em dragões. Olha só, você é um profissional da área. Eu te respeito por isso, tá? Eu acho que ia ser uma dupla incrível mesmo. Eu só acho que a gente podia parar por aqui. Sem ressentimentos, tá? Tá, agora eu vou lá. Obrigada pela ajuda. Tchau, tchau. Sentado sozinho. O que você tá fazendo aqui? Ah, eu tava pregando uma peça no Field, você tinha que ver. Agora eu tenho herbologia. Você parece abatido. Quer conversar? Claro. Eu sempre quero conversar. Sério, quantas vezes você quis conversar comigo e eu disse que sim? Sei lá, vai ver, dessa vez você finalmente tinha resolvido abrir o seu coraçãozinho. Se não rolou até agora, é porque não vai acontecer. Tá, tá bom então. O que você tá fazendo? Fica quietos. O quê? Para de ser chato! Para, vai! Hoje é seu dia. Fala um fato aleatório. Tá. O hipogrifo provavelmente venceria um testralho numa luta. Quê? Claro que não. Você nem sabe se os hipogrifos podem ver os testralhos. Vocês estão lutando é porque podem se ver, né? Tá. Mas os hipogrifos não são tão fortes quanto os testrais. Os testrais são muito mais fortes. Quem te disse isso? Eles são magrelos e menores. Ah, tá. Porque você com certeza já viu a morte de perto pra enxergar um testralho. Não. Mas já viu o tamanho da garra de hipogrifo? É enorme. Dá pra quebrar um braço humano fácil com aquela coisa. Tá. Eu acho que você tem razão. O que, que você acha disso? Isso não sou eu. Claro que é. Isso nem parece comigo, vai. Você nem tentou. Régua, isso aqui é igualzinho a você quando você tá sorrindo. Você saberia se você sorrisse mais, tentasse socializar de vez em quando. Ah, tá, senhorita. Bom em socializar. Falando em socializar, eu não estive em Hogsmeade essa semana. Você não foi? Aconteceu alguma coisa? Eu fui pra casa. Tive que resolver uns assuntos. Não quero falar sobre isso. Você tá indo bastante pra lá esse semestre, né? Ai, Régulo, por que você não quer falar nada? Fala o que aconteceu. Não precisa nada, só fez os meus assuntos, só isso. E você sabe alguma coisa sobre como tá lá fora? Sobre a guerra? Não muito. Mas por que você quer saber sobre isso? Porque a gente não vai ficar em Hogwarts pra sempre, né, Régulo? A gente tem que saber o que tá acontecendo lá fora. Não se mete nisso. Nisso o quê? Na guerra? A gente vai ter que escolher um lado alguma hora. Não. Você não precisa escolher nada. Você pode só se proteger. Promete pra mim? Promete o quê? Que você vai se manter salvo. Isso aqui é perigoso. Aproveita que você tem escolha. Todo mundo tem. Reg, olha pra mim. Régua. Todo mundo tem opção. Você também. Eu sei que tem. Tem certeza que você sabe? Eu tenho que ir. Eu tô dizendo, eu nunca tinha feito um patrono corpóreo antes. Eu melhorei muito por conta dos treinos. E você é um ótimo professor, Frank. Que isso, é tudo Alice. É. Admiráveis que são os Wendlows. Dissertemos um pouco sobre a alimentação dos Wendlows. O que está acontecendo ali? Trato de criaturas mágicas, alunos do sexto ano. Eu amo essa aula. Eu detesto. Você sabe o horário de todo mundo? Alunos do sexto ano. Eles são capazes de comer humanos. É por isso que são considerados e classificados como criaturas das trevas.
os Grindelows. Senhoras e senhores, podem ser encontrados nos lagos da Irlanda, da Grã-Bretanha. Anotem! Anotem! No entanto, aqui, no Lago Negro, eles são comumente domesticados pelos sereianos. Sim, senhorita Makina. Desculpa, professor. É que eu não entendo. Quando é que nós vamos ver um desses Grindelows ou qualquer uma das criaturas de que o senhor tanto fala? Senhorita, os seres de quem eu tanto falo habitam o fundo desse lago. Portanto, a menos que a senhorita consiga trazê-los à superfície, eu diria que essa tarefa, no momento, é um tanto impossível. O que vocês acham da gente chegar um pouquinho mais perto, hein? Como eu diria, os sereianos são criaturas... Sim, senhorita Makina. Desculpa, professor, mas então qual é o sentido da excursão ao Lago Negro? É só pra ter uma aula com um cenário um pouquinho mais diferente? Olha aqui. Eu não vou tolerar esse tipo de insubordinação na minha aula. A menos que a senhora queira se retirar a sua total revelia, eu sugiro que se cale e comporte-se. Sim, senhor, professor. Prosseguindo. Os seres sobre o qual dissertávamos trazem... Entra no jogo, confia em mim. Solta, Potter! Solta! É minha caixa, me dá! A caixa é minha, solta! Me dá, minha... Potter, solta! Sai você, caixa, cara! Temoso. É minha caixa, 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 solta! O que é isso? Ó... Oh. Black Potter! Claro, por que isso não me surpreende? O que é isso? Isso aqui é do Black. É do Potter. Eu não quero saber de quem é. O que vocês estão arrumando com essa caixa? Vocês estão arrumando alguma artimanha. Tem não? Ah, tem. Sempre tem com vocês. Se eu fosse o senhor, eu não pegava. Mas o quê? Pra constar, nós avisamos pra você não abrir. Boa, muito bom, Rabicho. Vamos lá. Vai, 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 mais uma, mais uma. Vamos lá, próxima. Tá. O que é um obscuros? Um obscuros é a energia mágica reprimida de um jovem bruxo hospedeiro, um obscurial. Basicamente, se o bruxo é obrigado a reprimir as suas habilidades mágicas, essa energia pode sair do controle e se manifestar como uma entidade violenta. Pecado, Rabicho. Cara, você decorou o livro inteiro. Você não tá entendendo meu desespero pra essas provas, meu amigo. Cara, você vai arrasar no mínimo de defesa contra os artes das trevas. Ai, Melly Chosso. Vamos revisar agora, 340. Remo, posso te fazer uma pergunta? Fala. Como é ser assim? Assim como? Assim, é tão... tão reprimido que você pode explodir a qualquer momento. Não sei. Me diz você. Eu? Que isso, eu nem me exalto, eu sou muito tranquilo. Opa, oi. Oi, Kim. Tudo bom? Essa aqui é minha amiga Essia Jones. Tá bom, gente, eu sei. Ela é Sonserina, mas ela é legal. Eu sou Sonserina. Portanto, eu sou legal. É um prazer. É, então, a gente queria saber se vocês sabem alguma coisa sobre... Sei lá, tipo... Dumbledore recrutando alguns alunos pra guerrilha ou algo do tipo? Guerrilha?
Olha, a gente não sabe do que você tá falando. A Marlene falou que vocês iam reagir assim. Marlene? O que a Marlene tem a ver com isso? Marlene me disse pra dizer a vocês que Diggory disse a ela que Edgar disse a Mary MacDonald que Dumbledore aceita recrutas. O quê? Olha só, não vou repetir não, tá? A gente tirou algumas informações do Edgar. E ele deixou escapar o nome de vocês. Olha, nós somos amigos da Lene também. Ela quer muito isso. Nós vamos ajudar. Desculpa, mas a gente realmente não tem experiência. Vocês não sabem de nada? Deve ter um bom motivo, né? Isso é uma guerra. Não um passeio por Hogsmeade, não. Ótimos amigos, Shacklebolt. Vamos embora. O que acabou de acontecer aqui? Quando? Há 2 segundos atrás, quando o reprimido aqui perdeu o controle. Sério, Pedro, qual é o problema? Eu não queria que a Marlene fizesse parte da Ordem, é isso? Eu não acho que é uma boa ideia. Como assim? Você adorou entrar pra Ordem. Tá sempre se gabando que agora eles estão arrocinhos e tudo. Ok, ok, tudo bem, mas é... É que a Marlene, eu... Sabe, eu não queria que ela acabasse. Entendi. Olha, ano que vem ela vai ser formanda. E você não vai poder impedir. Mas pensa pelo lado positivo. Pelo menos ela vai aprender a se defender. Remo, se eu te contar uma coisa, você pode não falar pro Thiago e pro Sirius? Tá, tudo bem. Você lembra que a Alice falou que tava tendo censura? Então, que eles estavam escrevendo o mínimo possível sobre os comensais da morte. Sim, estão publicando que seria impossível de esconder. Uhum. Exatamente, exatamente. Então, eu fui na biblioteca hoje mais cedo, peguei vários jornais da sessão de jornais, pra dar uma revisada, ver se eu achava alguma coisa, né? Olha só, 30 pessoas foram acusadas. Isso daqui é só o que o Ministério permite que o Profeta Diário publique, entendeu? Por causa da censura. Tá, tudo bem, mas... Você sabe que Bartô Kraus está pirado e mandando prender suspeitos quase sem prova nenhuma, né? Meu ponto é que deve ter centenas deles lá fora. Você entende? E não deve ter tanta gente na Ordem se o Dumbledore vê a necessidade de aliciar os alunos. Não, peraí. Aliciar. Ah, bicho, a gente está falando de alvo Dumbledore, tá? Ele não obrigou ninguém a entrar na Ordem. Além do mais, ele deve saber o que está fazendo. Eu espero realmente que ele saiba o que ele está fazendo. Espero muito que ele tenha um grande plano. Porque o que me parece é que é meia dúzia de nós contra um exército de assassinos lá fora. Não esquece os aurores. E assim, eu sei que os números não estão favoráveis, tá? Mas Dumbledore tá lutando por uma boa causa. Dumbledore tá lutando? Não, não. O Dumbledore tá botando outras pessoas pra lutarem no lugar dele, né? Por que que ele não se candidata a ministro? Hein? Fala pra mim, por que que ele não se candidata a ministro? Todo mundo ia votar nele. Pô, aí é que a gente ia começar a resolver as coisas. Presta atenção. O ministro da magia é representante da lei bruxa. E pode ter certeza que a lei bruxa não foi feita pra todos. É por isso que é tão fácil pros começar a estarem infiltrados, incógnitos no ministério. Eu realmente acho que foi uma boa ideia entrar pra Ordem. Entendeu? Eu realmente acho que foi a coisa certa. Sabe? E é horrível que eu tenho que ver você... O Sirius, a Lily, a Marlene, se machucando tanto, sofrendo por essa guerra. Eu queria poder... Eu vou estar sempre do lado de vocês, óbvio, mas é... Eu acho que eu tenho... Eu tenho medo todo dia também. Sério? Olha, eu sei que é perigoso, mas lutar é a melhor chance que a gente tem. Porque se você não lutar pelos outros, vai acabar sozinho. We'll be right back.
de cinzal. A temperatura ideal para conservá-las é menos 18 graus Celsius. 18 graus. Ah, anote aí. Descobri recentemente que o bezoar é um excelente antídoto contra inchaço ocasionado pela ingestão de bulbos saltadores. Sim, professor. Certo. Acho que isso é tudo, né? Muito obrigado pela ajuda, jovem Kraus. Ajudar o professor é sempre muito enriquecedor. Eu devo dizer que estou ansioso por me unir ao seu clube. E eu ansioso por tê-lo conosco. Eu acho que o senhor vai se encaixar muito bem. Na verdade, senhor, eu estou tendo uma certa dificuldade em me enturmar. Eu espero poder conseguir me aproximar dos meus colegas de casa, o Régulo Black e o Severo Snape. O senhor os conhece bem, não é? Poderia me falar mais sobre eles? Bem, Snape, é um jovem brilhante assim como o senhor. Seu desempenho é fantástico. É uma pena que seja um rapaz tão sisudo, se é que me entende. Leva tudo muito a sério. Já o pequeno Black... Bem, ele é um Black, afinal, né? Eu sei que a família Black frequenta Hogwarts há gerações. Eles são muito famosos. De fato. Parece que foi ontem que as irmãs Black percorriam esses corredores. Sim, sim, eram três. Me lembro perfeitamente da mais nova. Ah, Narcisa e Lúcio Malfoy. Começaram a namorar nos jantares aqui do clube. A irmã do meio era a mais simpática. Mas, infelizmente, não lembro do nome. Isso não me surpreende, professor. O senhor não é o melhor em guardar nomes, se é que me permite dizer. Mas... e a terceira irmã? Ah! Bellatrix Lestrange. Podemos dizer que ela é... extraordinária. É uma pessoa de quem você se lembra por bem ou por mal. Mas eu não acho que o senhor vai ver muito dos senhores Black e Snape nos jantares do clube. Por que não? Ambos têm se ausentado nos fins de semana. Creio tratar-se de uma questão familiar, porque os dois são levados para casa todo final de semana, logo após as minhas aulas. Aparentemente, é um compromisso ao qual não podem faltar. Oh, olha a hora. Eu perco a noção do tempo às vezes. O senhor deve estar cansado. Lamento tê-lo prendido aqui até essa hora, me ajudando com essas pesquisas. Não é nada demais, professor. Como eu disse, ajudar o senhor é sempre muito enriquecedor. Não acredito que a gente tá junto há menos de um mês e eu já levei a primeira detenção da minha vida. Eu passei a tarde toda limpando aqueles troféus por causa de vocês dois. E a gente teve sorte que a McGonagall liberou a gente antes do jantar. Sério, eu não sei do que adianta vocês serem tão bons no quadribol se vocês fazem questão de perder todos os pontos que ganham pra Grifinória. Ah, é? Hipocrisia não combina muito bem com você, sabia? Porque eu bem vi você de risadinha do pobre do Caraban. Acho melhor você regular seus óculos. E tira isso, não tem graça nenhuma. Ah, não? Ah, não? Que isso? Dá risadinha pra mim, dá? Dá uma risadinha pra mim, dá? Nossa! Vocês são um casal tão bom de ter por perto. E desamarra essa cara, Lily. Você sabe tão bem quanto a gente que a Urbana é conservador e autoritário. E bem que mereceu. Ai, Cílio, até parece que você é o Robin Hood bruxo. Quem? Robin Hood? O seu único objetivo era impressionar a Marlene. Pois então falhou. Oi, Marlene. Vocês se expõem demais. Podiam ter sido expulsos. Não precisa se preocupar com a gente, não. A Minerva só tirou 10 pontinhos de cara. 20 pontos. 20. Mas fica tranquila que ela tava tão ocupada que nem olhou pra nossa cara, né? Apenas apontou pra porta e falou... menos 20 pontos pra Grifinória. Agora fora daqui.
Eu sei que vocês acham que foram os heróis salvadores da pátria, né? Eu acho que foram bem burros. Nossa, mais ingratidão. Como é que é? Você sabia, Thiago, que antes a Marlene dizia que não queria ser vista andando com a gente? E mesmo assim, nós vamos lá, nos arriscamos pra defender ela. Eu não preciso de ninguém me defendendo. Se eu quisesse dar uma lição no Carol Burnie, eu teria feito isso sozinha. E paz, nem teria sido pego. Não, sério. Já parou pra pensar como a Murta morreu, por exemplo? Ah, olha o Remo e Pedro! Vamos lá falar com eles, vamos. Ah, já sei. Ela deve ter afogado na privada. Tudo bem? Como é que você tá? O que tá acontecendo ali? Não. Vamos lá rapidinho. Peraí, eu quero saber o que tá... Pra ser sincero, me impressionou o jeito que você desafiou o Carol Burnie na frente de todos. Pra ser sincera, seus passarinhos até que foram legais. Talvez eu tenha sido meio dura com você. Ah, é? E agora o quê? Mudou de ideia. Possivelmente. Mas você tem que me prometer que eu não vou me meter em problemas por sua causa. Prometido. Mas e se eu me meter em problemas por sua causa? Eu nunca disse que seria um acordo justo. Tá disposto a correr o risco? O risco é a melhor parte. Ótimo. Ótimo. Seremos bons amigos, Sirius Black. É, nem todo dia é dia do Sirius Black, não é mesmo? Amigos, né? Então quer dizer que vocês vão fofocar juntos? Se ela precisar de uma saia, você vai dar umas dicas, né? Qual é a saia ideal pra comprar? Qual é a melhor saia? Quem é melhor comigo? Então é isso que vocês fazem junto, né? Entendi. É isso que vocês fazem junto, né? Eu vou soltar a piscina, pô. Ai, Marlene. Sai dessa antes que seja tarde. Meu dedo, Sirius! Vamos. Oi. Como você sabia que eu tava acordada? É, eu tava passando aqui perto e vi a lareira acesa, então vim conferir se tinha alguém. Enfim. Insônia? É, algo assim. Quer conversar? Não, na verdade não. Os Nimbus estão chegando e... É minha cabeça. Faltam uns 5 meses pro Nimbus ainda, né, Lily? Você quer realmente contar o que tá acontecendo? De verdade, Thiago. Tá tudo bem. Tá bom? Não é nada demais. Tá bom. Se quiser, a gente pode mudar de assunto. Tá? É que a minha irmã tá noiva de um completo idiota. Sua irmã? Eu não sabia que você tinha uma irmã, Lily. É. O Severo é o único que sabe. Olha. O nome dela é Petúnia. E ela é trouxa, assim como o resto da minha família. E assim como o noivo dela. Tá, mas você não precisa passar muito tempo com eles, né? Mas é essa a questão, Thiago. Eu quero passar mais tempo com eles. Eu quero passar mais tempo com a minha irmã. Só que é ela que não quer, então... Então é, você tem razão.
Quem é que não vai querer passar tempo com você, hein? Fala pra mim. A questão é que ela não me aceita, bruxa. A gente não se dá bem. A minha mãe me mandou uma carta me chamando pro casamento e pro jantar de noivado da Petúnia. E ela quer que eu vá. Mas como que eu vou, Thiago? Eu sei que a Petúnia não me quer lá, a gente... Nosso clima não é bom, sabe? E eu nem vou passar o Natal lá em casa esse ano. Você vai ficar aqui sozinha? Vou. Vou. Bem, tudo bem. Já sei. Vem com a gente. Né? Quer dizer, é que eu chamei os meninos pra passarem esse ano Natal em casa e seria o máximo se você pudesse ir. Que tal? É melhor não. Eu não quero ser um problema pra vocês. Problema? Olha, a minha mãe já sabe da gente. E ela vai ficar uma fera se você não for. E não é isso que você quer, né, Lily? E a sua mãe é tão intensa quanto você, Thiago Potter? Por aí, talvez pior. Que tal? Tá bom, eu vou. Não deve ser pior do que os natais lá em casa. Então, arrume as suas malas, Lily Evans, porque você vai ter o melhor Natal da sua vida. Faz? Agora tente de novo, Rabastan. Crucio! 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 Mantenha assim! Avery, mais uma vez! Crucio! Não, garota. Você tem que querer machucar. Você acha que essa porcaria vai fazer alguma coisa? Crucio! De novo? Crucio. Resista, rapaz. Suportar a dor é uma habilidade tão importante quanto infringi-la. Ainda não. Mas é claro que Black sabe alguma coisa sobre suportar a dor. Muito melhor. Basta por hoje. Eu espero que vocês entendam que os últimos meses foram apenas um preparatório. O teste real ocorrerá em fevereiro, durante a cerimônia de iniciação. É então que saberemos se são capazes de realizar o trabalho árduo do nosso partido. Se podem carregar a marca do Lorde das Trevas. Estão liberados. Rabastan e eu levaremos os que forem retornar à escola direto para Hogsmeade. Teste. Vocês sabiam disso? Ouvi dizer que teremos que matar alguém. O quê? Foi o que eu ouvi. Vocês não acham provável? Quer dizer, nada mais justo do que o Lorde das Trevas testar se estamos dispostos a matar por ele. Eu vou pra cá. Foi emoção demais pra um dia só. Você acha mesmo que...
Você acha mesmo que teremos que matar alguém? O que você achou que nós iríamos fazer numa guerra? Tomar chá na sala dos seus pais? Não, é só que... eu nunca tinha pensado sobre isso. Severo, é diferente matar pessoas numa guerra e matar simplesmente porque a gente pode. Eu sei. Mas não se engane, Régulo. Qualquer trouxa que tivesse poder não hesitaria em nos varrer do mapa. Eu sei que você tá apreensivo, mas... vai ter que engolir isso se quiser lutar. Se quiser fazer desse mundo um lugar mais justo para os que merecem de verdade. Certo. Eu vou depois. Querida Lily.